O sol de Lisboa filtrava-se pelas persianas entreabertas do escritório na Baixa, pintando listras douradas no chão de azulejos desgastados, como se o Tejo lá embaixo sussurrasse segredos antigos através das janelas. Ana parou no corredor, o coração martelando como o ritmo de um fado proibido, as mãos tremendo ao redor da pasta de relatórios que carregava. Ela não pretendia ouvir, mas as vozes vinham altas, ecoando do gabinete de Sofia como um lamento inevitável. Ana é um problema constante, disse Sofia, a voz firme, cortante como a brisa salgada do Atlântico. Eu não aguento mais isso. É exaustivo, sempre complicando tudo. Preciso acabar com esta história de uma vez por todas. As palavras caíram como pedras no peito de Ana, esmagando o ar que ela respirava. Seus olhos arderam e o mundo, aquele mundo de Lisboa que ela amava tanto, com suas colinas íngremes e ecos de saudade, pareceu desabar. Como Sofia podia dizer aquilo? Depois de noites roubadas em terraços escondidos, de olhares trocados que prometiam mais do que o silêncio permitia? Ana largou a pasta no chão, o som abafado pelo tapete persa, e correu para o elevador, as lágrimas já traçando caminhos quentes pelo rosto. Acabar? Sim, vamos acabar, murmurou para si mesma, enquanto as portas se fechavam, selando o fim de algo que ela jurara ser eterno. Ana desceu as escadas da estação do Rossio em vez de pegar o elétrico, precisando do ar aberto para não sufocar. Lisboa acordava devagar naquela manhã de outono, as folhas das árvores no chiado rodopiando como confetes de um carnaval esquecido. Ela caminhou pela Rua Augusta, os tacões e quando no calçamento de pedra, ignorando os vendedores de castanhas quentes que ofereciam seu aroma reconfortante. Seu apartamento em Alfama ficava uma boa meia hora a pé, mas o exercício era o único antídoto para o veneno que corria em suas veias. Um problema, repetia em pensamento, cada sílaba uma navalha. Elas haviam sido discretas, é claro, num país onde o amor ainda sussurrava medos antigos, mesmo após as marés da aceitação. Ana, com seus 28 anos e olhos castanhos que guardavam o mistério das noites de fado, trabalhava na agência de publicidade há 2 anos. Sofia, a gerente de projetos, de 32, com cabelos ondulados que capturavam a luz como as ondas do Tejo, era o sol que iluminava seus dias cinzentos de relatórios e prazos. O crush começara inocente, um café partilhado na pausa, um elogio à sua criatividade em apresentar campanhas inspiradas nos azulejos de Belém. Mas evoluíra para toques furtivos nas reuniões, mensagens codificadas à noite, penso em ti como no fado de Amália, inevitável e profundo, e, finalmente, um beijo roubado num beco de moraria, sob o luar que pintava as paredes de prata. Agora tudo ruía. Ana subiu as escadas estreitas de Alfama, o bairro que pulsava com a alma de Lisboa, onde as roupas penduradas nas varandas dançavam ao vento como saias de fadistas. Seu pequeno apartamento, no 3º andar de um prédio com fachada de azulejos azuis e brancos representando cenas de navegadores, era um refúgio de memórias. Ela trancou a porta e deslizou para o chão, as costas contra a madeira envelhecida, soluçando baixinho. As paredes, cobertas de fotografias emolduradas, ela cantando fado num tasco local, Sofia rindo num piquenique às margens do Tejo, pareciam zombar dela. Eu te amo, havia dito Sofia semanas antes, num sussurro durante um passeio noturno pelo Terreiro do Paço, as luzes dos lampiões refletindo nos olhos dela como estrelas caídas. Ana acreditara. Acreditara que, num mundo ainda marcado pela saudade de amores não ditos, elas haviam encontrado um porto seguro. Mas o trabalho. O trabalho era o veneno. A agência, com sua hierarquia rígida e olhares curiosos, tornara cada momento um risco. Sofia, sempre profissional, insistira na descrição. Não podemos deixar que saibam, Ana. Não ainda. Portugal mudou, mas as pessoas. As pessoas demoram a mudar. Ana se levantou, enxugando o rosto com as costas da mão, e foi até a janela que dava para a rua empedrada. Lá embaixo, uma senhora idosa varria a calçada, cantarolando um fado antigo sobre amores perdidos no mar. Saudade. Essa palavra portuguesa que não tem tradução exata, um vazio doce e amargo que enche o peito. Ana sentiu-a agora, profunda como o Tejo ao entardecer. Ela pegou o telefone, os dedos pairando sobre o nome de Sofia. Acabar, pensou. Mas como? Bloquear? Ignorar?
Ou enfrentar, como uma fadista sob os holofotes? O dia de trabalho esperava, impiedoso. Ela se arrumou mecanicamente, jeans escuros, blusa branca solta, o colar de conchas que Sofia lhe dera numa viagem a Cascais. Para te lembrar do mar que nos une, dissera ela. Ana riu amargamente no espelho. O mar engolia tudo, no final. No escritório, o ar-condicionado zumbia como um enxame de dúvidas. Ana evitou o gabinete de Sofia, mergulhando em e-mails e esboços de campanhas para um vinho do Douro, ironia, vinho que celebrava uniões, enquanto dela se desfazia. A hora do almoço chegou e ela desceu sozinha à cantina, escolhendo uma mesa isolada perto da janela com vista para a Praça do Comércio. O Tejo brilhava lá fora, preguiçoso e indiferente. Sofia apareceu na porta, o vestido azul marinho realçando sua silhueta elegante, os cabelos soltos como cachoeiras castanhas. Seus olhos procuraram Ana imediatamente, e por um segundo, o tempo parou, um sorriso tímido, um aceno. Mas Ana desviou o olhar, o coração apertado. Não aguento mais, ecoou em sua mente. Sofia hesitou, então se aproximou, a bandeja tilintando levemente. Posso sentar? Perguntou, a voz suave como o vinho que bebiam às escondidas. Ana engoliu em seco. Claro. É um escritório livre, não é? As palavras saíram frias, cortantes. Sofia franziu a testa, sentando-se devagar. O que há de errado? Você parece distante. Ana sentiu o riso subir, histérico. Distante? Como o inferno. Nada. Só cansada do problema que sou. Sofia pescou, confusa. Problema? Do que estás a falar? Mas Ana já se levantava, a cadeira raspando o chão. Esquece. Vamos acabar com isto. Eu peço transferência. Ou demissão. Qualquer coisa. Ela saiu correndo, o almoço intocado, deixando Sofia boquiaberta. No banheiro, Ana se encostou à pia de mármore, o reflexo no espelho fragmentado como seu coração. Lá fora, Lisboa continuava, o elétrico 28 rangendo nas colinas, os turistas rindo nos miradouros, o fado e quando distante de Alfama. Mas para ela, o mundo havia parado, preso num mal-entendido que cheirava a fim. As horas da tarde arrastaram-se como um fado lento. Ana revisava layouts de anúncios, imagens de casais dançando sob as luzes de um festival de verão em Óbidos, sorrisos perfeitos que zombavam de sua dor. Sofia passou pela sua mesa 2 vezes, os olhos suplicantes, mas Ana manteve a cabeça baixa, digitando furiosamente. Eu te amo tanto, lembrava-se de Sofia sussurrar numa noite chuvosa, enroscadas no sofá do apartamento de Ana, o som da chuva no telhado misturando-se ao vinil da Amália Rodrigues tocando estranha forma de vida. Elas haviam falado do futuro então, uma casa em Sintra com jardim de camélias, viagens ao Alentejo para provar queijos e vinhos. Sonhos tecidos com fios de esperança, agora rasgados. Quando o relógio marcou as 6, Ana pegou a bolsa e fugiu para o elevador, ignorando o chamado de Sofia. Espera, Ana. Fala comigo. A rua lá fora era um bálsamo temporário. O sol poente tingia o céu de laranja e rosa, refletindo no Tejo como um quadro de azulejos vivo. Ana caminhou até ao cais do Sodré, onde os barcos balançavam preguiçosamente, e comprou uma dose de ginginha num balcão de madeira envelhecida. O licor de cereja desceu quente, queimando a garganta como lágrimas não choradas. Saudade de ti antes mesmo de te perder, pensou, citando um verso que ouvira num concerto de fado. Ela precisava de música agora, de algo que doesse tanto quanto curasse. O Tasca do Chico ficava a poucos quarteirões, em Alfama, um antro de paredes enfumaçadas e mesas apertadas onde o fado nascia cru, sem turistas. Ana entrou, o cheiro de bacalhau assado e vinho tinto envolvendo o ar como um abraço antigo. A fadista no palco era uma mulher de meia-idade, com chale negro e olhos que haviam visto mares revoltos. Ai, esta vida de marinheiro que leva o meu amor para longe, cantava, a voz rouca e quando nas vigas de madeira. Ana sentou-se num canto escuro, pedindo um copo de moscatel.
As lágrimas vieram livres agora, misturando-se ao suor da multidão. Ao lado, um casal idoso trocava olhares cúmplices, as mãos entrelaçadas sobre a toalha xadrez. Eles deviam ter histórias assim, amores que sobreviviam a tempestades. Por que o dela não? O intervalo chegou e Ana subiu ao palco quando Dona convidou. Ela cantava ali às vezes, voz de contralto que capturava a essência da saudade. Uma para o amor perdido, anunciou, afinando a guitarra portuguesa. As cordas gemeram sob seus dedos, e ela soltou, ó mar malicioso, que levas o meu bem, deixa-me só com a dor que não tem fim. A plateia silenciou, sentindo o peso de cada nota. Sofia. Oh, Sofia. Se ao menos soubesse que o problema era o medo de perdê-la, não o ódio. Quando terminou, aplausos quentes envolveram, mas Ana saiu pela porta dos fundos, o coração ainda sangrando. A noite de Lisboa esperava, com suas lanternas acesas e ecos de risos distantes. Ela caminhou pelas ruelas labirínticas de Alfama, passando pela sé onde casais se beijavam à sombra das gárgulas. O telefone vibrou, mensagem de Sofia. Por favor, explica. Eu te amo. Não entendo. Ana apagou a tela, lágrimas frescas caindo. O fim chegara, inevitável como o fado. Ou assim pensava. Os dias seguintes foram um nevoeiro de rotina forçada. Ana chegava ao escritório cedo, antes que o sol escalasse as 7 colinas, e saía tarde, quando as luzes da Ponte 25 de Abril piscavam como estrelas artificiais no Tejo. Ela evitava Sofia como se fosse uma praga, respondendo e-mails com frieza profissional, participando de reuniões com o olhar fixo no laptop. A campanha do vinho está quase pronta, dizia, ignorando os apelos silenciosos nos olhos de Sofia. A gerente, por sua vez, parecia uma sombra de si mesma, olheiras profundas, o sorriso forçado para os clientes, as mãos tremendo ao servir café nas pausas. Os colegas notavam a tensão. O que se passa com vocês duas? Brigaram por causa do prazo? Mas Ana negava com um aceno, culpando o stress. No fundo, o mal-entendido corroía-as como a umidade que rastejava pelas paredes antigas de Lisboa. Numa tarde chuvosa, Ana escapou para o mirador da Senhora do Monte, onde o bairro da Graça se estendia como um tapete de telhados vermelhos. A chuva fina molhava seu casaco, mas ela não se importava. A água lavava as impurezas da alma, como diziam os poetas românticos portugueses. Sentada num banco de pedra, ela recordava o começo. 2 anos antes, recém-chegada de Coimbra onde estudara design, Ana entrara na agência com o coração cheio de ambições e o estômago vazio de Lisboa. A cidade a encantar imediatamente, o cheiro de pastéis de nata na pastelaria de Belém, o clangor dos elétricos subindo a calçada da Glória, os azulejos do oceanário contando histórias de mares distantes. Mas fora Sofia quem a ancorara. Na primeira reunião, Sofia apresentara o projeto de uma linha de cosméticos inspirada na Rainha de Amélia. Quero algo que capture elegância portuguesa, saudade em frasco, paixão em pó. Ana, nervosa, esboçara um rascunho com motivos de rendas de Viana do Castelo e Sofia sorrira. Perfeito. Tens o dom, Ana. Aquele sorriso, largo, genuíno, com dentes brancos contra a pele oliva, fora o primeiro golpe de Cupido. O crush crescera devagar, como as videiras no Douro. Pausas para almoço viraram conversas sobre fado. Sofia confessara amar Marisa, aquela voz que corta a alma como uma navalha afiada. Ana, por sua vez, partilhara sua paixão por cantar em tascos escondidos, onde o fado não é espetáculo, mas confissão. Uma noite, após uma apresentação bem-sucedida, Sofia convidara-a para um copo no bairro Alto. As ruas estreitas fervilhavam de vida, guitarristas dedilhando morna cabo-verdiana, casais dançando sob as luzes de neon, o aroma de bifanas grelhadas misturando-se ao perfume de jasmim das varandas. Elas beberam vinho verde, fresco e ácido como o primeiro beijo não dado, e Sofia tocara a mão de Ana. Sabes, em Lisboa, o amor é como o Tejo, calmo na superfície, mas cheio de correntes profundas. Naquele momento, Ana soubera, era recíproco. Mas o medo sempre pairava. Portugal, terra de fado e fatalismo, ainda carregava resquícios de uma sociedade conservadora.
Ana recordava histórias da avó em Alfama, amores lésbicos sussurrados nas sombras da ditadura, mulheres que se amavam em segredo para não serem ostracizadas. O amor é saudade antes de ser abraço, dissera a avó, cantando versos de Sofia de Melbrenner. Sofia, filha de um advogado de Porto, crescera com expectativas, casamento, família, sucesso. Eu quero-te, mas o mundo, murmurara ela na primeira noite que passaram juntas, num hotel discreto em Cascais, o mar rugindo fora da janela como um amante ciumento. Elas prometeram paciência, construindo seu romance em fragmentos, um fim de semana em Évora, explorando templos romanos e provando queijos de serpa, uma carta escondida na gaveta de Ana, com linhas poéticas. Tu és o meu fado, Ana, a melodia que não cessa. Agora, esses fragmentos pareciam cinzas. Ana desceu do miradouro, a chuva parando como se o céu se arrependesse. No caminho de volta, passou pela Feira da Ladra, onde vendedores ofereciam livros antigos e joias de orivesaria filigrana. Ela comprou um caderno de capa de couro para escrever, talvez um fado próprio, ou apenas desabafos. Em casa, acendeu velas de cera de abelha, o aroma doce preenchendo o ar, e sentou-se à mesa de madeira de castanho. Sofia, porquê? Rabiscou, as palavras borrando com lágrimas. O telefone tocou, mãe, de Coimbra. Filha, como vai Lisboa? Encontraste alguém para partilhar os pastéis? Ana riu fracamente. Sim, mãe. Mas às vezes, o amor é um mal-entendido. A mãe, com sua sabedoria de viúva, respondeu, então esclarece, miúda. O fado canta a dor, mas a vida é para dançar a valsa. Na agência, a tensão explodiu na quinta-feira. Uma reunião de crise sobre o atraso na campanha do vinho, ironia cruel. Sofia presidia, voz tensa. Ana, os teus esboços estão incompletos. Precisamos de ajustes urgentes. Ana ergueu o olhar, fogo nos olhos. Incompletos? Como eu, para ti? Os colegas congelaram, o ar espesso como névoa do Tejo. Sofia corou, gaguejando. O que? Isso não é. Mas Ana interrompeu, levantando-se. Chega, Sofia. Eu sou o problema que não aguentas. Peço demissão. Amanhã. Saiu batendo a porta, o eco reverberando como um grito de fado. No corredor ouviu sussurros. O que foi aquilo? Sofia correu atrás, agarrando seu braço na escada. Ana, para. Explica-me isto de uma vez. Eu te amo, caramba. Por que estás a fazer isto? Ana se desvencilhou, o toque queimando como brasa. Ouvi-te, Sofia. No gabinete. Ana é um problema. Não aguento mais. Acabar com isto. Os olhos de Sofia regalaram-se em horror. Ouviste? Oh, Deus! Não era sobre ti, amor. Era sobre o projeto. O vinho, os prazos, os erros de impressão. Tu não és problema, és a minha salvação. Ana balançou a cabeça, descrente. Mentira. Acaba aqui. Desceu correndo para a rua, onde a chuva voltara, lavando as mentiras ou as verdades. Ela já não sabia. A noite encontrou no Tasca do Chico novamente, guitarra na mão, cantando para uma plateia de almas perdidas. Ai, amor traidor, que me deixas na dor, sua voz quebrava, e quando nas paredes de azulejos rachados. Um homem no canto aplaudiu, que saudade cantas, rapariga. Saudade, sim. De Sofia, de si mesma. Quando o show acabou, ela saiu para o ar fresco, o Tejo negro e sereno ao longe. Um vulto esperava na esquina, Sofia, encharcada, olhos vermelhos. Deixa-me explicar tudo, Ana. Por favor. Mas Ana passou direto, o coração em pedaços. O mal-entendido era uma muralha agora, e derrubá-la exigiria mais que palavras. O fim de semana esticou-se como uma corda de guitarra tensa, pronta a romper. Ana trancou-se em casa, ignorando as chamadas de Sofia, 37, cada uma um punhal. Em vez disso, vagou por Lisboa como uma fantasma, buscando consolo nas raízes da cidade.
No sábado de manhã, subiu ao castelo de São Jorge, onde o vento atlântico varria as muralhas medievais, carregando ecos de rainhas e amantes proibidos. De lá, o panorama era de cortar a respiração, o Tejo serpenteando preguiçoso, os telhados de Alfama como joias espalhadas, o Cristo Rei erguido na outra margem como um guardião silencioso. Ana sentou-se numa mureta, o sol aquecendo o rosto, e deixou a mente divagar para o passado, não o imediato, mas o que as unira de verdade. Tudo começara numa festa de empresa no verão anterior, no Jardim do Torel, um oásis escondido no coração da cidade. Lanternas chinesas balançavam nas árvores, o ar perfumado de jasmim e churrasco de sardinhas. Sofia, num vestido florido que evocava os campos de Monsanto, dançara um pouco de folclore alentejano com os colegas, rindo alto. Ana, tímida, ficara à margem, bebendo sangria gelada e observando. Dança comigo, Sofia surgira do nada, estendendo a mão. O toque fora elétrico, como o primeiro raio de tormenta. Elas giraram ao som de concertinas, os corpos próximos demais para ser casual, os olhares travando promessas. Depois, sentadas num banco sob as estrelas, Sofia confessara: sabes, eu sempre fui a perfeita carreira, família conservadora. Mas contigo sinto-me viva, como se Lisboa me abraçasse pela primeira vez. Ana, coração disparado, respondera com um beijo, suave, hesitante, o gosto de vinho e saudade na boca. Daí em diante, o romance florescera em segredo. Passeios de barco no Tejo ao pôr do sol, onde contavam histórias de infância, Sofia, correndo pelas praias de Matosinhos, Ana, aprendendo fado com a avó em Coimbra. Noites em cinemas de rua no Bairro Alto, assistindo a filmes de Manuel de Oliveira, mãos entrelaçadas no escuro. E o fado, o fado era o fio que as tecia. Sofia surpreendera Ana com ingressos para um concerto de Ana Moura no Coliseu dos Recreios, sussurrando no ouvido: esta voz é como a tua, profunda, irresistível. Depois, num quarto de hotel próximo, elas chamaram devagar o corpo de Sofia como um mapa de Portugal, curvas suaves como Douro, pele morena como a terra alentejana. Tu és o meu ultrarromantismo, brincara Ana, referindo-se àquele movimento literário do século XIX, cheio de paixões exacerbadas e fins trágicos. Sofia rira: então que o nosso seja feliz, não como os de Camilo Castelo Branco. Mas o trabalho infiltrara-se, venenoso. Projetos urgentes, noites em claro, discussões sobre orçamentos que terminavam em silêncios magoados. Ana via agora como o stress a separar aos poucos, Sofia, pressionada pela chefia, tornando-se distante, ela, insegura, interpretando cada suspiro como rejeição. O mal-entendido no gabinete fora a faísca, mas o barril de pólvora estava armado há meses. No domingo, Ana foi ao mercado de Campo de Ourique, comprando queijos de azeitão e pão de milho, tentando reconfortar a alma com sabores da terra. Uma barraca de flores oferecia cravos vermelhos, símbolo de paixão em Portugal. Ela comprou um ramito, levando para casa como oferenda a memórias. No apartamento, colocou-os num vaso de cerâmica pintada à mão e sentou-se para escrever. Palavras fluíram como um fado improvisado. Sofia, se o amor é saudade, então eu sou teu mar, vasto, imprevisível. Mas sem ti, sou apenas onda quebrada. A segunda-feira trouxe a demissão formal. Ana entregou a carta ao RH, o papel tremendo em suas mãos. Razões pessoais, explicou, voz firme. Sofia soube imediatamente e rompeu na sala de Ana, olhos selvagens. Não. Tu não podes ir embora por causa disto. Eu explico tudo. Mas Ana já arrumava a mesa, pastas em caixas, o porta-retratos delas duas numa feira de espumante em Palmela guardado na bolsa. Explica o quê? Ouvi o que disseste. Sou exaustiva, um fardo. Sofia agarrou seu pulso, lágrimas escorrendo. Era um maldito projeto. O vinho, os rótulos errados, os prazos impossíveis. Tu és a única que me faz aguentar, Ana. Sem ti, eu desmorono. A porta abriu-se então, um colega curioso espiando. Sofia soltou, recompondo-se. Fala comigo fora. Por favor. Elas saíram para o terreiro do Paço, o arco triunfal enquadrando o Tejo como uma moldura renascentista.
O vento salgado chicoteava os cabelos e Sofia puxou Ana para um banco afastado. Lembra-te daquela noite aqui? Disseste que o Tejo era como o nosso amor eterno, apesar das marés. Ana assentiu, relutante, o peito doendo. Sim. Mas as marés levam tudo. Sofia respirou fundo, tirando do bolso um envelope amarelado. Então lê isto. É o segredo que guardei por medo. Ana abriu, as mãos trêmulas. Dentro, uma carta datada de 2 anos antes, escrita à mão em papel perfumado de lavanda. Querida Ana, desde o primeiro dia na agência, o teu sorriso iluminou os meus dias cinzentos. Eu, que sempre fugi do amor por receio do julgamento, família, sociedade, o peso de ser gerente forte, encontrei em ti o meu crush mais longo, mais profundo. Escrevi isto na primeira semana, mas nunca entreguei. Temia que mudasse tudo. Agora, vejo que o silêncio nos separa mais que palavras. Eu te amo, Ana. Mais que Fado, mais que Lisboa. Ana leu O Mundo Girando. Choque positivo, elétrico, como o primeiro acorde de uma guitarra. Lágrimas misturaram-se às dela. Por que agora? Por que não antes? Sofia abraçou-a, o corpo tremendo. Credo. Mas o mal-entendido. Ele me acordou. Não te perco, Ana. Renova comigo. Elas se beijaram ali, sob o olhar indiferente do Tejo, o sol poente dourando o momento. O fim pensara vir, mas era renascimento. O choque da carta reverberou como um fado que vira tragédia em triunfo. Ana guardou o envelope no peito, sentindo as palavras de Sofia pulsarem como um coração extra. Elas caminharam pelo terreiro do Paço, mãos entrelaçadas pela primeira vez à luz do dia, o risco do escândalo esquecido no calor do reencontro. Eu pensei que fosses tu o problema, confessou Ana, voz baixa enquanto passavam pelo arco da Rua Augusta, onde turistas tiravam selfies alheios à sua história. Sofia parou, virando-a para si, nunca. Tu és a minha poesia, Ana. Como os versos de Florbela Espanca, selvagem, indomável. Elas riram, o som leve cortando a tensão acumulada, e seguiram para um café escondido na Rua dos Sapateiros, onde pediram bicas fortes e pastéis de nata quentes, o creme doce derretendo na língua como promessas renovadas. Naquela noite, no apartamento de Ana em Alfama, o ar cheirava a jasmim das varandas vizinhas e a cera de vela. Elas conversaram até o amanhecer, desfiando no velo do mal-entendido. Sofia explicou o contexto da conversa ouvida, uma ligação furiosa com o fornecedor de rótulos, prazos apertados para a campanha do vinho do Douro. Ana complicava tudo, referia-se a um erro tipográfico nos designs, não ao coração. Eu gritei para o telefone, pensando que estavas longe. Jamais imaginei que ouvisses. Ana, aninhada no sofá, traçou os dedos no braço de Sofia. O meu medo falou mais alto. Cresci ouvindo histórias de amor escondidos, como da minha tia em Trás-os-Montes, que amava uma costureira e nunca disse. Sofia beijou sua testa, então vamos ser as que dizem. Alto, claro, como o sino da Sé. Os dias seguintes foram de reconciliação doce. Ana retratou a demissão, razões pessoais resolvidas, brincou com o RH e no trabalho, a química entre elas brilhou. A campanha do vinho saiu impecável, com anúncios que capturavam a essência portuguesa, videiras curvadas ao sol, casais brindando sob o céu estrelado de régua, um toque de saudade no slogan, vinho que une, como o amor que perdura. Os elogios choveram e Sofia, em particular, sussurrou num elevador vazio. Tu és o meu Douro, Ana, fértil, eterna. Fora do escritório, exploraram Lisboa como amantes novatas, um piquenique no Parque Eduardo VII, com queijos e presunto, rindo de anedotas sobre fado, uma visita ao Museu do Azulejo, onde traçaram padrões com os dedos, imaginando sua história em mosaicos eternos. Mas o renovo trazia sombras. A família de Sofia, conservadora de Porto, planejava uma visita. Eles não sabem, confessou ela uma noite, enquanto caminhavam pelo tabuleiro da Ponte Vasco da Gama, o Tejo Negro abaixo. Têm ideias antigas, casamento com um bom rapaz, netos. Ana apertou sua mão, então contamos devagar. Como fado, nota a nota.
Inspirada, Ana compôs um fado novo, cantando num tasco em moraria para Sofia e amigos íntimos. Ó amor revelado, que o segredo escondeu, mas a verdade liberta, como o Tejo flui. A voz dela tremia, mas os aplausos foram calorosos. Um casal lésbico na plateia aplaudiu de pé. Força, mana. Portugal mudou. A visita da família veio como uma prova. Os pais de Sofia chegaram num sábado cinzento, trazendo vinhos do norte e histórias de vindimas. O jantar em casa de Sofia, no Chiado, foi tenso. Conversas sobre política, futebol, Porto versus Benfica, é claro. Ana fora convidada como amiga da agência, mas o ar carregava eletricidade. Quando os pais saíram para um passeio, Sofia trancou a porta e caiu em prantos. Não consigo. Eles me criaram para ser outra. Ana abraçou-a, sussurrando, então começa por ti. Eu te amo, Sofia. Mais que o medo. Naquela noite, Sofia ligou para a mãe. Mãe, há alguém especial. É Ana. Silêncio, depois um suspiro. Se te faz feliz, filha. O amor é como vinho, melhora com o tempo. O alívio veio como chuva de primavera. A família, surpreendentemente, aceitou. Vivemos numa era nova, disse o pai, erguendo um copo. Elas celebraram com um jantar em Belém, pastéis quentes e vista para o mosteiro dos Jerónimos, onde monges outrora sonhavam com mares. Mas o verdadeiro teste veio no trabalho. Rumores circulavam, olhares curiosos. Uma colega conservadora franziu a testa numa reunião, mas Sofia, fortalecida, declarou: Ana e eu somos um casal. E isso não afeta o nosso talento. O chefe aplaudiu. Modernidade, finalmente. O choque positivo espalhou-se, transformando uma mal-entendida em ponte para algo maior. Com um segredo revelado, o amor renovou-se como Lisboa após um temporal, mais vibrante, mais enraizado. Ana e Sofia mergulharam na rotina de um casal assumido, os dias tecidos de gestos simples que pareciam milagres. Manhãs começavam com café na varanda de Ana, overlooking Alfama acordando, o padeiro gritando pão quente, crianças correndo para a escola, o cheiro de café torrado misturando-se ao sal do Tejo. Sofia, agora sem máscaras, chegava com flores silvestres colhidas em Sintra, para a minha fadista. Elas riam, planeando fins de semana, um road trip ao Algarve, praias de falésias vermelhas onde o amor poderia ser gritado ao vento. O trabalho floresceu. A campanha do vinho ganhou prémios, exibida em painéis luminosos da Avenida da Liberdade, com imagens de vinhas entrelaçadas como dedos diamantes. Ana foi promovida a coordenadora e Sofia, inspirada, propôs um projeto novo, uma linha de cosméticos saudade, perfumes que capturavam essências portuguesas, lavanda do Alentejo, mar do Atlântico, jasmim de Alfama. Para mulheres que amam sem medo, disse Sofia na apresentação, piscando para Ana. Os colegas aplaudiram e, pela primeira vez, Ana sentiu Lisboa como aliada, não como palco de segredos. Mas o passado sussurrava. Uma noite, num concerto de fado no Hot Club de Portugal, no Bairro Alto, uma fadista idosa cantou Meu Amor, Meu Pecado, versos sobre amores condenados. Ana apertou a mão de Sofia. Lembra-te da tua carta? O crush longo. Como foi para ti? Sofia sorriu, melancólica, desde o primeiro esboço teu. Pensei, esta mulher entende a alma portuguesa, a paixão, a dor. Mas o medo. O medo de ser julgada, como nas histórias de Judy Teixeira, poetisa que amava em silêncio no modernismo. Elas saíram para a rua, o jazz misturando-se ao fado distante, e caminharam até ao mirador de Santa Catarina, onde o Tejo brilhava sob a lua. Agora somos poema vivo, disse Ana, beijando-a devagar. A família expandiu o círculo. Os pais de Sofia convidaram Ana para o Natal no Porto, uma casa de granito com lareira crepitante e vinho do Porto envelhecido. Bem-vinda, filha, disse a mãe, abraçando-a. As histórias fluíram, o pai contando de juventude revolucionária nos anos 70, quando amores livres eram sussurros contra a ditadura. A avó de Ana veio de Coimbra, trazendo doces de ovos e um chale bordado, para a tua fadista. O amor é fio que tece destinos.
Elas brindaram, o Porto reluzindo como safira no copo, e Ana cantou um fado natalino, voz enchendo a sala de saudade doce. De volta a Lisboa, o clímax veio inesperado. Uma conferência de marketing em Cascais, onde deviam apresentar juntas. Nervosas, elas ensaiaram no quarto de hotel, o mar rugindo fora. E se nos boicotarem? Perguntou Sofia. Ana riu, então cantamos fado de protesto. No palco, sob aplausos, Sofia falou. O nosso amor inspirou isto, renovado após um mal-entendido que quase nos partiu. O público, misto de conservadores e progressistas, silenciou, depois ovacionou. Um jornalista escreveu, em Portugal, o amor lésbico floresce como azulejo novo. O choque positivo propagou-se. Amigas saíram do armário, inspiradas, a agência adotou políticas inclusivas. Ana e Sofia compraram um apartamento em Princesa, com varanda para o Tejo, paredes para azulejos personalizados contando sua história. Aqui renovamos todos os dias, disse Sofia, pendurando a guitarra de Ana. O amor renovado amadureceu como vinho do Dão, encorpado, equilibrado, com notas de aventura e paz. Ana e Sofia, agora inseparáveis, teciam a vida em Lisboa com fios de rotina e surpresa. Manhãs de mercado no Ribatejo, comprando alfaces frescas e tomates maduros, tardes de design, esboçando campanhas que celebravam a diversidade portuguesa, de casais multiculturais em festas de São João a mulheres fortes em anúncios de vinho. Sofia, promovida a diretora, contratava talentos que quer, transformando a agência num farol de inclusão. Vês? O mal-entendido foi bênção, dizia, beijando Ana no elevador, sem medo. Elas viajaram, um outono no Minho, colhendo uvas sob chuvas finas, rindo como crianças, um inverno na Madeira, trilhas de levadas onde o amor ecoava nas cascatas. Em casa, noites de fado caseiro, Ana na guitarra, Sofia cantando versos improvisados. Tu, meu cruz eterno, que o tempo não apaga. A avó de Ana, agora cúmplice, enviava receitas de caldeirada, para aquecer o coração. Conflitos vinham humanos, discussões sobre prazos, ciúmes fugazes de olhares alheios. Mas resolviam com honestidade, como o fado ensina, cantando a dor para libertá-la. Uma vez, após briga boba, Ana fugiu para o Tejo, sentada na margem em Alcântara. Sofia encontrou ao entardecer, com cravos vermelhos, perdão, amor da minha vida. Elas choraram, riram, renovaram votos sob as estrelas. A sociedade, lenta, mudava. Num Portugal pós-pandemia, paradas do orgulho enchiam as ruas de arco-íris e elas marchavam de mãos dadas, bandeiras tremulando como saias de fadistas. Amigas formavam famílias, inspiradas, a mídia celebrava casais como elas em revistas de lifestyle. O clímax humanitário veio num projeto filantrópico, campanha para abrigos LGBTQ+, no Alentejo, contando histórias de amores resilientes. Ana escreveu o slogan, do mal-entendido ao abraço, amor renovado. Lançada no Rocio, tocou corações, angariando fundos que construíram lares seguros. Anos depois, casadas numa cerimônia simples no Castelo de São Jorge, votos trocados ao som de fado, o Tejo testemunha, elas olhavam para trás com gratidão. O mal-entendido fora lição, amor não é segredo, mas revelação. Em Alfama, com jardim de camélias, criavam legado, talvez adotassem, tecendo família como azulejos. No fim, como num fado de Amália, a vida era saudade e alegria entrelaçadas. Eu te amo, sussurrava Sofia todas as noites, e Ana respondia, renovado, para sempre. Lisboa, eterna, sorria para elas, cidade de amores que, uma vez revelados, brilhavam como o Tejo ao sol.